Olá, muito boa tarde. O Supremo Tribunal Federal retoma agora à tarde o julgamento da ação penal 470. Hoje, com a leitura do voto do relator, ministro Joaquim Barbosa, sobre os supostos crimes envolvendo o chamado núcleo político, conforme apontado pela denúncia da Procuradoria-Geral da República, e a base aliada. Na última sessão, os ministros concluíram o voto sobre o crime de lavagem de dinheiro. Os ministros condenaram por lavagem de dinheiro 8 dos 10 acusados. Marcos Valério, os sócios dele, Cristiano Paz e Ramon Hollerbach, a ex-funcionária do grupo, Simone Vasconcelos, também foram condenados a ex-presidente do Banco Rural, Cátia Rabelo, o ex-vice-presidente da instituição, José Roberto Salgado, o atual vice-presidente do Banco Rural, Vinícius Samarani, e o advogado de Marcos Valério, Rogério Tolentino. Foram absolvidos, por falta de provas, Ayana Tenório e Geisa Dias. O julgamento da ação penal 470 será retomado com a leitura do voto do relator, ministro Joaquim Barbosa, sobre a suposta compra de votos da base aliada. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro da base aliada. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Aires Brito, foi um dos palestrantes do Congresso Internacional de Direito de Estado, encerrado na última sexta-feira em Belo Horizonte. O ministro Aires Brito falou sobre a democracia como expressão normativa da unidade material da Constituição e o papel do Poder Judiciário. Juiz não é ácaro de processo, não é traça de gabinete. Ele é um ser da vida, é um ser do mundo, interagindo, não é, com outros agentes públicos, com os protagonistas da cena social genérica, e, portanto, cotidiana, e trabalhando como mediador entre normas no plano abstrato e os fatos no plano concreto. Promovido pela Associação do Instituto Brasileiro de Direito Público e pela Cátedra de Cultura Jurídica da Universidade de Girona, na Espanha, o evento reuniu especialistas e autoridades de vários países. Durante 3 dias, os participantes discutiram os temas segurança jurídica e democracia.